visita, sina ocupa más o menos 6 horas y 55, central de polista ahora notifica, donde una persona, como me sentí una señora, venta a boa na altura de Aruba Surfside Marina, na onda que está pedindo ambulância de urgência, mirando com a senhora está mostrando o momento. A patrulha chega um rato e hora depois e também está constatar e avisa a central para mandar a patrulha ambulância mais pronto que está possível, mirando a gravidade da senhora. Ambulância chega, personal de ambulância traja com ele. Não está ponendo ele em ambulância, vai indo com ele rumo para o hospital, mas lamentavelmente na chegada no hospital a senhora faleceu. Nós não provisa nome ainda de senhora, mirando com familiares não está na altura ainda. Nós provisa sim, com uma senhora de idade de 60 anos, e na onda com o caso aqui está roupa lamentável, para sobre o bolso está para trás de nós, departamento de técnico de nós, de polícia, e também especialista de tráfico, em conexão com a senhora Turcosta, indica que está um hit and run, que meu auto lo mestra alcançar a senhora, que está arriba, linear park, canando, e na onda com a Dali e a Sigui vai. Nós estamos pondo ênfase que aqui está roupa grave, é um acto castigável, que nós estamos pedindo quem usa algo, ou faça algo, por favor, chamamos o plano de polícia, que está 1141, e a boa que está o chofer que acostumou um acidente aqui, vai ao ar de palácio e entrega o mês. Assim é assim, sobre, lamentavelmente, nós por vista de menos de 5 horas de tempo, nós temos 12 mortos em tráfico. Pregunta, esta persona está local o nacionalidad no está rubiano, semi por vista, pero la nos la e familia guardo pone en altura y después nos por release el nombre. Es 60 años. 60 años.